Eu gosto muito das poses aí. Umas poses clássicas, poses mais brutas, poses do Superman, famoso do Blue Bíceps, mais clássicas. O fisiculturismo é um caminho que vai desde a sua pedra bruta, do primitivo, galgando, até pulindo essa pedra a entrar no plano espiritual. Seria onde você pode chegar à maestria de, quando está lá no palco livre, fazer as coreografias, as poses, encaixar e mostrar o trabalho de anos, que é entendendo o seu corpo, a fisiologia, a bioquímica, a nutrição, a endocrinologia, mas com o comando do ser aqui, pensante, do seu eu interior com o eu supremo. Nossa apresentação começa com um quarto de volta. Para os hábitos. O porquê eu não sei. Eu sei que com 9 anos eu pedi pro meu pai fazer um pezinho pra mim com cabo de vassoura e uns pezinhos de ferro, de cimento, e comecei a treinar. Com 13 entrei na ginástica rítmica, com 15 permitiram que eu entrasse na musculação, em 1990, e nunca mais quis parar de fazer isso. É um amor, é uma paixão, é uma coisa diferente, mas de todos os esportes ele é o mais belo de todos, porque ele é difícil e temos que ser assim, muito disciplinados, militar, metódico, exige muito estudo científico também, e isso é que é bonito, que me atrai. Não, eu não pretendo parar, pelo contrário, eu tenho 3 profissões, entre elas duas que cruzam muito com o esporte, que eu sou farmacêutico e sou personal trainer também. Enfim, esse é o fisiculturismo. Meu nome é Mário Matiati, eu vou na categoria Master 1, tenho 44 anos e também vou tentar na Sênior até 90 quilos.